Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou falando baixo porque eu estou com altas dificuldades aqui de pegar no sono. Estou com sono, mas estou com dificuldade no sono. Gente, eu tenho umas pulseiras que parecem muito com aquelas pulseiras de brinco, você dobra elas assim e você encaixa. Pois é, eu comprei numa loja que parece muito, só que não é. Aquelas é uma pulseira de marca, eu tenho várias. Então, e hoje eu vou usar elas, eu vou mostrar ela pra vocês. E hoje vocês vão acompanhar nosso dia. Vocês querem? Vai sim. Gente, a Maria calmou, gente. Calmou, ela não queria mais gravar. Então, é porque eu tava gravando aqui por conta que eu estou com alta dificuldade no sono. Porque eu não quero dormir, mas eu estou com sono. Gente, eu tava com respiração mal e até agora eu tô bela. Até agora? Uhum. Meu Deus, Maria, tem que ver isso. Sabe quando dá a impressão que tem meio que uma bola aqui? Pois é. Tá dando em mim. Aí eu tô respirando. Não vai, não sai. Ela tá com dificuldade, tipo assim, na hora de sair. Tipo, respira na hora de sair. Gente, aí a gente tá aqui no quarto. Eu vou mostrar. E aí a gente vai tomar banho baguncinha. agora. Então daqui a pouco a gente vai voltar com vocês, tá? Então vocês calma aí. Calma. Gente, a Maria, ela tá bem assim, bem animada. Porque agora... Porque depois do nosso banho a gente vai ter uma surpresinha. Ainda do... vocês. Gente, peraí. Gente, a gente tá nesse quarto aqui, ó. A gente vai pra cá porque ele... Aqui é o quarto ali, ó. Gente, tá os meus pais aqui onde a gente tá dormindo. minha cama. Na verdade, aquela ali é a minha cama. Só que eu já dormi nessa aqui. Porque eu dormi junto à minha mãe. Eu dormi aqui e eu dormi aqui. O melhor foi que eu dormi sem tela. Você dormiu o quê? Aham. Eu não vi. Eu tava muito cansada, muito cansada. E tipo assim, eu deitei e dormi ontem. A gente não mostra ali o banheiro. A gente não vai dar um tour pelo banheiro agora. Que já tem... ir pelo banheiro? Não. Porque nossa companheira de vídeo tá lá e ela tá pelada tomando banho. Então a gente não pode mostrar. Meu Deus, vai quebrar o vidro. Calma aí, gente, deixa eu ver se Isso aí. Gente, olha. Aí aqui tem, tipo... Fica, é um quarto compartilhado, né? Então, tipo assim, bastante gente aqui. Dorme todo mundo. A gente vai tomar banho e já volta com vocês, né? A gente vai fazer uma cabaninha nossa aqui, ó. A gente vai arrumar uma cabaninha pra gente aqui. Ai, o filme é tão bom. Pra gente ver nossa companheira. Aí, gente, a gente tá aqui falando baixo porque tem gente dormindo. Gente, coitadinha, a gente vai ter que fazer uma cabaninha com esses 3 negócios aqui. 3, 4. Esses 4 negócios aqui que vai ser meio que um desafio do nosso canal. Tá, então, tipo assim, a gente não pode usar mais que isso. Sim. Mas lembrando, tem que sobrar. Mas é fácil. É, mais ou menos, né? Pra uma parede aqui, que é só a gente tirar esse colchão, 3 colchões aqui e deixar um. A gente deixa gente, a gente dois vai, aqui. a gente vai tomar E banho e depois a gente volta. a gente tira 2 aqui. A gente deixa esse e esse cinza. Tira esses 2. Esse bege e esse... Tá gravando? Tá? Ah, tá. Esse bege e esse vermelho. Vermelho. Agora, ó. Depois a gente volta porque eu acho que... Gente, a gente já tomou banho aqui. Eita. A gente já tomou banho, já fiz a make, ó. Já fiz a make. E as meninas estão aqui. A Maria já tomou banho, já trocou de roupa. A gente tá com bastante, tipo assim, bem relaxado depois de nadar, né? Aí depois tomou um banho. Eu e a Maria tomamos banho juntas. A Clara foi separada porque ela queria tomar banho antes. Mas aí, sabe aquele horário que a gente tava gravando pra vocês? Eu tenho que, tipo, que acaba de passar. Então, nessa hora aí, a Clara, ela já tava no banho. E a Clara saiu. Na hora que eu parei o take, a Clara tinha saído. Aí eu cortei de parte ali. Só que, gente, aqui tá muito lindo. E eu tenho que aproveitar esse cenário aqui. Não tem como não aproveitar esse cenário. Olha que coisa.
tivesse à noite, assim, ele fosse uma luz, que cenário. Tipo, as folhas, gente, cada folha, assim. Então, daqui a pouco a gente volta com vocês, porque a gente vai, tipo, terminar de pentear o cabelo, vai assim. Só vim aqui pra dar a notícia que a gente já tomou banho. Tipo, minha madrinha foi embora, minha prima foi embora. Na hora que eu fui negociar o meu olho, todo mundo ali, todo mundo já tá arrumando seu olho, tá embora e eu vou embora. Porque eu vou ficar, porque no final do vídeo vai ter uma notícia, porque é um motivo que eu vou ficar. Então, tem outros motivos também que eu quero ficar brincando, etc. Gente, meu Deus. E aí, gente, um dia tá aqui, ó. Tipo, gente, não sei, cadê ela? Já volto. Gente, a gente já tá aqui, já com a Maria e com a Clara. E agora a gente vai dar uma volta no sítio, ó. O que a gente vai fazer agora? Exatamente, gente. A gente vai dar uma caminhada no sítio. Tá bom? Então... Gente, as meninas estão correndo ali porque a gente ouviu um barulho. Eu sei, pera aí. A gente tá ouvindo um barulho muito estranho. Ai, gente. É o cachorro? Não. Que é um leão? Para de gravar. Gente. Para de gravar. Gente. A Maria começou a ficar muito brava. Porque veio aquele barulho. Gente, de verdade, é barulho de verdade. Vocês param. Gente. Gente, meu Deus, esse barulho é muito estranho. Porque a gente foi lá, né, gente? A gente tava de boa. Então eu ouvi esse barulho. E eu, gente, não vou perder a oportunidade de gravar pra vocês. Porque o barulho é muito estranho. O barulho foi muito estranho. Eu gravei, graças a Deus. Porque eu gravei, né, gente? Tipo, pelo negócio, tipo, sei lá. Eu não sei, eu vou voltar aqui no vídeo para ver o som. Então já volto. Gente, meu Deus, a gente tava bem ali, ó. Bem ali. Gente, a gente tá aqui já tentando dar a procurada na Clara. Olha, gente, a gente diva. Já tem spoiler. Lá tem spoiler aqui, ó. Ai, gente, agora... Clara, vem cá. Gente, eu vou beber água, eu tô com escorrendo. Pode falar? Sim, vem, Clara. A gente vai fazer um hit das primas. Que no caso é um clipe. A gente vai fazer uma música. Uma música muito. Gente, eu duvido que vocês acertaram. Quem é a escritora? Quem É escreveu a Maria, é a Bela. E a Quem Clara? é a escritora da música? A Bela! Gente, eu escrevi a música. A minha irmã passou as férias inteiras escrevendo essa música. Não foi não. Foi uma noite, gente. Foi Não às foi as 10. férias inteiras? Não. Então você mentiu pra mim? Não, falei que eu tava arrumando. Gente, eu tive que pausar o vídeo, tá? Mas a gente não vai mais pausar. Oh, meu Deus. Cadê a Clara, minha Nossa Senhora? É a Maria. É a Vem pra Bela cá, e cadê Clara. a Clara? Cadê a Clara? É a Maria, é a Bela e a... Gente, a gente tá dando spoiler. Ah, mas é só uma parte, né, gente? Maria. Oi. Por isso que eu estava mostrando pra vocês, gente, que é bonde das primas, é o quarto. E vamos lançar a hit das primas. Por isso que já tava tão ansiosa, né? Ó, o tour da Maria. O José Beni chamando dela. Tá. Gente, olha esse sítio lindo, gente. Gente, calma aí, a gente já... Calma aí, gente, a gente já volta. Oi, gente, eu vou dar o... Fala. É uma parte da música pra vocês, as meninas vão me matar, depois eu vou mostrar o vídeo pra elas, mas elas vão me matar. E depois eu vou contar. Elas estão chegando. Quando a gente chega, a gente arrasa. E aí eu vou cantar só essa parte, porque o resto eu vou fazer a música. Quando a gente entra, a gente vai errando. Quando a gente chega,
ok? Depois eu mostro mais, tá?